Fala aí, galera. Beleza, tô aqui no Pegador, mais um vídeo. Dessa vez aqui, gameplay aleatória Gun. E já começa frenético aqui o bagulho. É que é assim mesmo, tem que começar frenético, senão não vai pegar não. Deixa eu tocar esse barril pra lá. Opa, caralho. Não, deixa pra lá. Tinha bugado aí, tava pegando fogo, mas deixa pra lá. Eita! Ai, caralho! Foge! Beleza, pois. Beleza. Legal mesmo, tipo, eu estava bugando e tipo, eu não tava. Eita! Ai, caralho! Vagabundo, morri! Merda! Não é que eu sou ruim, galera, é que. Caralho, tem um pouquinho de lag mesmo que tá. Meio bugado essa porra aqui, esse jogo que não foi feito pra ser gravado. Eita! Tá ligado aí que o bug do Millennium ali, a TNT foi parar debaixo do trem. É, né? Beleza. Nossa, caralho. Tipo, o cara explodiu, literalmente explodiu. Vou tocar umas TNTs aqui. Beleza. Esse jogo é tipo o GTA do Faroeste, tá? Pra quem não conhece. Ele é o tipo um caralho. Tá pegando fogo, bicho! Esse cara aí. Ele é tipo o antecessor espiritual do Red Dead, tá? Pra quem não conhece. Só que tipo, nesse aqui ele é da Activision, tá ligado? Cara, tipo, eu não curto muito o bagulho da Activision, né? Cara, esse daqui eu acho que é o único jogo que tinha da Activision. Esse é um outro jogo lá de PS2, que era do Shrek, né? Eu que era criança e tudo mais, e, tipo, era fogo pra caralho de Shrek. Morreu. Como assim, cara? Os caras tocam uma pra lá e o... E o bagulho em mim, tá ligado? Então... Eita! Caralho! Que é isso? É lançamento à distância? Caralho, mano! Porra, porra foi essa? Você muita distância de Joe Arms. Tá, tem que acabar com a raça de todos os guardas. Vem, monstro! Foi na arca, flecha mesmo, foda-se. Vemos! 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 Cara, é treinado, cara. Esse cara é foda, mano. Cara, bebe uma cerveja. Eita, acertou? Não, você pode ver se você tá. Eu acho que você. Beleza. Vaza, morreu. Eu tô nem no começo, eu tô bem no começo do jogo mesmo, tipo, isso que é uma das missões que tem do da história mesmo, da história principal. Tá, galera. Eita! Ah,
Caralho, o Felipe tá morrendo, como assim? Nossa, filho da puta. Se vocês chegarem ali na minigun ali, velho, fudeu. Caralho, fudeu. Beleza, desloquei os bagulhinhos de pra missão. Beleza. Tá de bom, e agora? Increase your stats. Joke to Riders. Tá, como é que eu vou fazer isso? Tá, aqui era pra ter uma minigun, mas levaram ali, mas não aconteceu me levar, eu sou idiota. Não olho cutscene, né? Eu tô me fodendo pra história. Tipo, esse aqui eu tô me fodendo pra história, eu não ligo muito pra história. Tipo, desde que o jogo seja interessante, tá ligado? Tipo, eu gosto da gameplay, porque tipo, história do jogo pode ter uma história excelente, pode ser uma merda de jogo. Tipo... pode ter mesmo conceito interessante. Eita! Cavalo bugou. Ei, caralho, consegui. Ama. Agora já dá pra aumentar o fog distance, né? Voltou aqui a eletricidade aqui em casa, que tava bugada aqui. Caiu a eletricidade, que tava pegando... não, não tava pegando fogo, tá? Tava chovendo granizo. Não, daí... granizo, granito, não sei como é que se fala. É, granizo, acho que é. Tá fazendo granizo e... né, começou a pegar tudo aqui, apagou a luz. Casa lá no puta que pariu, ela começou a disparar alarme, né, tá uma maravilha. É, eu até queria agradecer aos meus 140 inscritos. Chegou ontem, eu acho, dia 19, acho que foi ontem. Falar com um guarda. Tava qual guarda? Falar com um aleatório aqui mesmo. Ah, sério? Né? Tanto faz não. Muito obrigado ali, tipo. Juntando espanhol com inglês. Vamos passar as cutscenes. Beleza? Tá, e aí, Joe? E aí, Joe? O que tu vai? Sharps. You and Chop. Tá, isso aqui é o que? Ah, beleza, entendi. Uma arma nova. Vamos, Colti, pronto! Arma nova. Tap left click to. The battle is over here, Colti! I have my eyes. Got you, bro. Venga, conseguindo, vatos! Beleza. Eu sinceramente eu prefiro mais, eu gosto mais de jogar com a... eita! Que isso, mano? Caralho! Caralho, tá pegando fogo! Caralho! O crank também tá quase morto. Morreu. Como assim, cara? Você tem um teleporte ali do TP, barra TP. Barra TP, casa do caralho. Beleza, morreu, matando todo mundo. Go, get your ass over here! Clank, eita ali atrás, vem aqui. Vem pra cá, Clank. You stay here and hold the fort. Essa garrafa aqui. You're gonna see a friend that kills you. Esse garotinho aqui. Let's ride, yeah! Olha, cadê meu cavalo? Eita. Ah, caralho, velho. Porra. Esse cavalo, velho. Como assim? Beleza, triple kill. Beleza. Cheguei aqui nós.
Cara, minha FPS baixou pro caralho, caralho. Não dá pra aumentar essa porra de fog não, mano. Porra. Olha o quanto de fog que eu aumentei. Isso. É, aumentou um pouquinho o FPS. É, principalmente, tipo, esses preps aqui, meu PC é muito bugado, mano. Tipo, normalmente, tipo, sem gravar, eu gravo essa porra. Gravo. Sem gravar, eu gravo essa porra. É, tudo a ver, né? Tipo, quando eu não tô gravando, eu jogo só porque é 60. 60 não. 30 FPS, tá ligado? Tipo, e abaixo pra caralho. Agora eu tô gravando que é 20 FPS. Eu não estava. Eu tava travando ali, eu tava. Eu faço que o é o personagem que eu tenho lá. Então, esse cara aqui tem um amigo, né? Não. Deixa eu tentar. Não, não dá. Pô, maneiro esse pistola aí, tio. Dá. Daí, tio. Olha, porque tem uma arma nova aqui. Não sei, poxa. Did you see that cannon out there? Não, não vi. Caralho! Que porra foi essa? It's already up! What are we gonna do? Cadê o canhão? Ai caralho! Don't stay out in the open! Caralho, tô muito concentrado aqui, tô quietão, tá ligado, galera? Tem ali um canhão. Ah, tá, já vi que isso aqui era uma. Um tesouro, tá ligado? Ah, não, o cara não vai. Porra, olha a merda que esse cara quer fazer. Tá, cara, destruir isso daí, isso aqui não é. A live é. Isso aqui não é. Não fuso a vida não? Gente, acho que não tem Battlefield aqui. Acho que não é a lá Battlefield essa porra aqui não. Não tem super gráficos destrutíveis aqui não, tá? Não tem? Não tem, eu quero destruir esses morros aí, tio. Beleza. Tá, habilitei Sharp 174. Tá, deixa eu ver. Eu acho que por hoje já tá bom de fim, né? Mas é isso aí, galera. Se você gostou do vídeo, não esqueça de dar seu like, dar a divulgação. Ou esse carinha aqui, o Cal, tá muito lindo. Vai te matar, vai dar um tiro no seu rabo. Entendeu? Entendeu? Esse cara muito lindo aqui, ó. Vai pegar aqui, tá. Tá vendo essa árvore? Finge que ela é. Tá vendo esse cavalo aqui? Finge que ela é. Que esse cavalo aí é. Finge que esse cavalo aí é o seu. É o seu oco. Olha o que ele vai fazer com o seu oco. Olha. Olha o que ele vai fazer com o seu oco. Vai deixar um oco. Olha o que ele fez com o seu rabo. Ele deixou um oco no seu rabo. Deixou vários ocos no seu rabo. E é isso que o Carlton irá fazer se você não deixar seu like, seu favorito e não se inscrever no canal. Ele irá chegar na sua casa de madrugada e irá deixar vários loucos no seu rabo. Mas é isso aí então, galera. Se você gostou do vídeo, não esqueça de se inscrever para ajudar na divulgação, avaliar, deixar seu like, favorito para ajudar na divulgação. No mais é isso. Um grande abraço e valeu! Cara, o que eu tô fazendo aqui parado, velho? Já devia ter parado de gravar já.